Voltamos com o futebol no SBT Paraná, final depois dos estaduais, vem o quê? Brasileirão. Neste ano nós teremos Atlético na Série A e na segundona, tem a lista, Coxa, Londrina, Operário de Ponta Grossa e o Tricolor. Vamos ao vivo para o Couto Pereira agora, onde o Coxa estreia na segunda-feira e aí o clube decidiu distribuir ingressos de graça para o jogo com a Ponte Preta. E a Elisa Rossato está lá e fala com a gente agora. Elisa, a gente viu fila hoje durante todo o dia. Ainda tem algum ingresso? Tem sim, escola, tem bastante ingresso ainda. Boa noite para você e muito boa noite a todos. Até agora, o público já retirou 3 mil ingressos diretamente aqui no Couto Pereira e mais de 2 mil pela internet. Como a expectativa é lotar o estádio, que tem 40 mil lugares, a distribuição continua a todo vapor. Temos imagens de hoje à tarde da longa fila de torcedores que vieram buscar o ingresso aqui para a segunda-feira. O site teve uma pequena oscilação, mas agora já está tudo certo, é só entrar lá e reservar a sua vaga. Para amanhã, a distribuição está prevista para iniciar às 10 horas. É uma cota de 5 mil ingressos. E tudo isso para o jogo de estreia do Coxa contra a Ponte Preta pela Série B do Brasileirão, na segunda-feira, às 8 da noite. Jogo em que a direção do clube e a torcida vão homenagear o ídolo Dirceu Krieger, o Flecha Loira, que durante 53 anos fez história tanto como jogador e também preparando profissionais que atuaram pelo Curitiba. Além de um minuto de silêncio, haverá uma salva de palmas no minuto 53 do jogo. Escola. Tá certo, Elisa. Obrigado pelas suas informações, viu? Um bom fim de semana para você. E de Curitiba, vamos direto pegar a estrada para Ponta Grossa. Clarisson Cava tá aqui novamente, com o Germano Krieger, pelo jeito, lotado atrás dele, porque o Operário Fantasma estreia hoje na Série B. Clarisson, como é que tá o placar por aí nessa noite de sexta-feira? É, escola, a partida começou agora há pouco aqui no estádio Germano Krieger em Ponta Grossa. Nesse momento, o jogo está 0 a 0 e, como você disse, é um feito histórico para o Operário. O time, o Alvinegro, volta a disputar a Série B do Campeonato Brasileiro depois de 28 anos e volta com moral. Isso mesmo, porque o Operário, o clube, foi campeão brasileiro da Série D em 2017 e da Série C no ano passado, algo que nenhuma equipe no país conseguiu fazer até hoje. A partida é contra o América Mineiro, desculpa, só deixa eu pegar aqui, escola. A partida contra a equipe do Operário é contra a equipe do América. E o Operário Ferroviário joga hoje com a torcida e a casa cheia. E ainda, nós temos a informação, falando de futebol, do Atlético, que estreia domingo contra a equipe do Vasco, em casa, pela Série A. E o Londrina joga domingo contra o CRB. O Paraná estreia no sábado contra o Vila Nova. Portanto, final de semana recheado de futebol para todos acompanharem. Valeu, Clarisson. Obrigado, torcida do Operário, que eu simpatizo demais. Boa sorte aí para o nosso fantasma. Valeu.